Senhor presidente! Senhor presidente! Senhor presidente! Ai! O que foi, assessor 303? Já disse que não gosto que me interrompa na minha sessão de Botox. Desculpe, senhor presidente, mas eu estava desenhando as últimas notícias para o senhor quando... Deixa eu ver isso. Bom. Muito bom. Ótimo. Meu Deus! Convoque todos os assessores! O deputado Roberto Jefferson nos acusou de estar distribuindo propina para conseguir apoio no Congresso. Marco Aurélio! O que tem a dizer sobre isso? O que podemos fazer? Jogar todos os jornalistas na cadeia e incendiar os jornais? Tentador. Mas ainda não. Vou falar com o Disseu. Senhor presidente, Disseu, o jornal falou que você comandou um esquema de propina para comprar apoio do Congresso. Isso é uma mentira. Mas me disseram que o seu nome estava na lista de receptores. Trata-se de um homônimo? O quê? Já disse pra não falar inglês, que eu não entendo. Só aprender a falar em passant. Alguém com o mesmo nome. O que é que tá acontecendo aí? É uma reunião de gabinete. Olha, fica tranquilo, que tudo vai passar. Eu fui traído. Eu deva... Desconheço qualquer uma dessas práticas... Mas faço... Estou... O que está escrito aqui, hein? Indignado com todas as acusações. Senhores... Ah, não! Ele vai falar de improviso! Oh. Sinto-me como em um jogo do Corinthians, quando o juiz... Cuidado! É uma metáfora de futebol! No Congresso Nacional, a oposição rapidamente montou uma comissão para investigar as denúncias. Já decidiram o rumo das investigações? Já sim. E qual seria esse rumo? E então? Posso fazer uma correção? O meu legado político, o meu mandato. Me diga, meu mestre, o que devo fazer? O quê? Mas então... Sim, o senhor tá certo. O governo desmoronando e eu sem saber nada. É isso! Preciso deter os piratas da Somália de uma vez. Não. Espera, não é isso. Preciso descobrir de uma vez por todas quem está me traindo. Lula, prazer em revê-lo, hein? Márcio, preciso de um favor. Quero o DVD com as imagens das câmeras de segurança do palácio. Preciso saber quem está me traindo. Tem certeza? Não prefere deixar que alguém com segundo grau cuide disso? Não. Quero saber eu mesmo. Tudo bem, eu mando mais tarde. O que está acontecendo ali, hein? Nada, só estamos fazendo uma faxina. Marisa, por toda a minha vida tentei me manter uma pessoa humilde, sem exageros, e veja o que aconteceu. Tantas pessoas pobres sem ter o que comer e eu querendo ajudar e sendo traído. Isso é tão triste. Se ao menos as pessoas doassem mais pro Fome Zero.
Senhor presidente, o DVD das câmeras de segurança chegou. Ah, obrigado. Estou sem fome. Manda servir um café e joga suas comidas tudo fora. Tem algo errado aqui, mas não consigo entender o que. É um vídeo falso, senhor. Estão passando as mesmas imagens. O que, seu idiota? Não pedi sua opinião. E já disse que quero o meu café antes da cigarrilha. Freud, eu tenho uma missão pra você. Preciso de uma cópia pirata da fita das câmeras de segurança do palácio. Acha que consegue? Vai ser mais difícil do que conseguir a cópia pirata dos dois filhos de Francisco. Mas eu tenho um informante novo que tá me insistindo bastante pra me vender alguma coisa. Eu sabia que estava certo ao colocar o pai da psicanálise como chefe da minha segurança. Dirceu, é tu que tá vendendo a fita? Sim, agora eu sou o consultor. Escuta, eu também tenho outras fitas aqui. Coisa picante. Não, obrigado. É orgia na mansão do lobby? Enrabados pelo caseiro? Dilma Hardcore? Já disse que não. Tenho aqui um dossiê contra a oposição que... Permitiu essa baixaria. O Chile é uma porra. É uma merda. Eles ficam fazendo esses acordos com os americanos. Senhor presidente, queria que o senhor assinasse isso aqui. É uma autorização para contratar mais funcionários para o meu departamento. Estou tão sem pessoal que não consigo nem que atendam o telefone. Senhor... Isso é para comprar 3 toneladas de tapioca. Mas claro. Senhor, tem uma multidão aí fora querendo pedir dinheiro do governo. Sindicalistas, movimentos sociais, estudantes, cineastas. Me dá isso aqui que eu assino tudo. Leme da sua. Mas lembrem, pobreza e ignorância são virtude. Meu Deus, eu fiz tudo. Estava sempre tão bêbado que não lembrava de nada. Eu traí a mim mesmo. Mercadante? Ah, Lula. Oh, meu tirão. Sim, só uma saída pra mim agora. Eu quero morrer. Sai, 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 sai daí. Me dá esse volante. Eu vou derrubar esse avião. O que foi aquilo? Era o dinheiro das despesas da viagem. Eu guardei lá porque o senhor mandou parar de usar os cartões corporativos, pois podia dar problema no futuro. Mas que lugar pra guardar, hein? Senhor, senhor, preciso que veja alguma coisa.
O senhor pode ver que a sua linha de popularidade vinha caindo com essa confusão. Mas no minuto em que o senhor derrubou o dinheiro, a sua linha de popularidade deu um salto. Isso mostra que o senhor vai se reeleger. É, mas distribuir dinheiro não é crime? Então, se o senhor disser que o dinheiro é para um programa de auxílio familiar, é só distribuir alguns cartões magnéticos e tudo vai parecer honesto. Meu Deus, mas eu ia me matar. Será que eu seria capaz de afogar tudo o que eu acredito e passar a usar práticas que eu sempre critiquei? Só pra me manter no poder? Mas é claro que sim. Marisa, me serve um duplo.